rapaziada. Fica da hora também. Várias montanhas que eu tenho que ir embora. Qual super você vai comprar pra mim? Eu pego ele muito na 2104. Já padronizou, né? Eu achei muito da hora isso. O super também acho que não. Vamos ver o meu mentor pra ele. Vai testar o Uber. Tá ligado, cara? O da. Thank you.
Tá chegando lá. Vou filmar aqui os 1.100 abandonados e o futuro local desse aqui. Não. Gravei. Totalmente depenado com... Já tava acabado quando eu tava operando, né? Nas linhas 7 e 10, este trem estacionado na plataforma número 3 realizou sua última viagem operacional.
Fim da última viagem do trem da série 1100, gente. É, né, estamos aqui na estação Jundiaí, do outro lado ali tem o trem novo, nossa, série 9500, né? E é isso aí, deu pra aproveitar aí, depois de 60 anos de operação, a última viagem do trem da série 1100. A máscara original. Agora posso, né? Sim. As portas estão sendo fechadas. Tá brava. Fala de novo, moça. Fala de novo, por favor. Vai ter que ter visão pra cá? Eu não sei. Bora correndo. Acabou! Merda! Eu tô achando que eu queria comprar aquele barbantinho, sabe que tem aqui? Nossa, velho. Tem? Nossa, se tivesse um negocinho. Eu acho que ali tem um bagulho. Ah, mas aí. Tem aquele pezinho que dá pra você ficar assim, né? Nossa, mano, tinha essa porta tem. Olha, essa porta tem esse símbolo. Caraca! Carol, não tem como a gente dividir, né? O negócio lá tá batendo esgoto, não maneira que eu parecia mais, né? Oi! Gostei! Último trem, hein, gente? Acabou. Acabou. Olha, tem um lente. Tá.
50 em contato com esse daí é. Ah. Nem pra 1.700. Nem pra 1.700. Acho que vai vir outro. Não dá, né? R$1.000. Isso é simbólico, cara. É simbólico. Ah, isso é. Isso aí não foi letra nenhuma. É. Você vai pagar na mesma plataforma ainda, hein? Vai não? Ou não? Acho que não. Não, quem diria? É. Se não sair, seguir, né? Foi tipo o A35 quando foi embora e o J37 foi na plataforma. Tá tipo a mesma coisa. Bom dia. Após mais de 60 anos de serviços prestados nas linhas 7 de mil e 10 de Urquiza, este trem fará sua última viagem operacional, tendo como destino a estação de Jundiaí, na DDFM parada em todas as estações. CDTM, Bebê Leitores, uma boa viagem.